Olá pessoal, tudo certinho? Então, hoje esse vídeo também é pro Lá Pro Eu Maquio e eu vou tentar reproduzir um look que eu achei muito legal, que foi que a Carolina Dickmann virou uma personagem de quadrinhos. Então a ideia é tentar fazer um look idêntico ou semelhante ao dela, tá? Então a gente vai começar com um pincel mais de esfumar, assim ó, bem fofinho. Pode ser esse ou um outro assim que seja bem fofinho, tá? Eu vou pegar um pouquinho de sombra preta e vou passar aqui no côncavo, pra já deixar ele esfumadinho no preto, tá? É um pouquinho de preto e esfumar. Eu vou pegar uma sombra aqui, que ele é um verde meio metálico, assim, que é essa daqui, ó. E vou cobrir minha pálpebra móvel todinha com ela, tá? Ó, cobri. Aí eu vou pegar um pouquinho só de sombra branca. Deixa eu pegar um outro pincelzinho aqui. E vou passar aqui nesse cantinho. Só um pouquinho. Vou pegar então o delineador. E vou fazer o traço em cima e tentar fazer o traço embaixo, tá? Vamos começar fazendo de cima. Só que aqui no finalzinho, a gente vai deixar ele abertinho. E agora a gente vai fazer a parte de baixo, mas antes eu vou passar um lápis bege, tá? Eu vou estar usando aqui o lápis bege da Vult, pra dar a impressão que o olho é um pouquinho maior. Vamos fazer um biquinho. E vamos puxar embaixo. E aqui termina. Ó. Vou pegar um lencinho aqui demaquilante da Nivea, ó, desses aqui, só pra limpar aonde borrou aqui embaixo. Agora sim, agora eu passo o pó. Esse look dá bem um efeito de cara de boneca, assim, né? Vou pegar um pouco de sombra clara, só pra passar em cima. Uma branca cintilante, tá? Vou pôr um cílios postiço, que é esse aqui, ó. É um cílios que ele tem uns curtinhos e uns longos, tá? Alternado. Ó, acabei de colocar os cílios. Aí eu vou pegar o lápis bege e vou fazer o seguinte, ó. Vou passar o lápis bege aqui nesse vãozinho que ficou entre a parte de cima e a parte de baixo, só pra dar uma valorizada maior, tá? Aí eu vou passar a máscara. Tô usando a Intensification da Tracta. Passar um pouquinho em cima, só pra incorporar melhor, ó. Vou passar embaixo. Vou passar um blush bem suave. Eu vou passar esse rosa aqui, ó. Eu vou passar só um pouquinho, tá? Não quero que fique muito rosa, não. Ó, só isso. E na boca, eu vou passar o Snob da MAC, que é um tom mais rosa, igual que ela tá usando na foto, tá?
Então, esse é meu look de mulher de história em quadrinhos. Espero que vocês tenham gostado. Beijão e até a próxima. Tchau. Tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a